Bom, pessoal, olha nós chegando, trazendo mais informações. Lembrando que hoje, 29 de janeiro de 2023, nós vamos falar aqui sobre um jornalista que arrumou mais um nome para Lula, né? Chamou Lula de fóssil. Bom, primeiro aos comentários aqui rapidinho para a gente ver o que o pessoal tá deixando aqui nos bastidores, né? Deixa eu ver. Jane Maria Fernandes da Costa, minha amiga, comentou aqui, deixa eu ver. Briguem, briguem, briguem. E a gente achando que Biden que é gagá. Verdade. Ataques de Lula a Temer podem fazer MDB abandonar Pacheco e apoiar Marinho no Senado. Marcado aqui o comentário. Valeu, querida. Minha amiga Jane. Jane, tamo lá no canal do Fagundes, as nossas lives, hein? Esquece não. Na descrição aqui do vídeo tem o link lá para o convite. Para o link para você se inscrever lá, se você não estiver por lá. Jornalista da Folha chama Lula de fóssil. Menino, eu vou dizer uma coisa. Lula não tá agradando nem os companheiros de imprensa. Lula tá tendo dificuldade até de interagir ali com os companheiros de imprensa. Bom, se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa aí o sininho das notificações, marque a opção receber todos os vídeos, comenta, compartilha, deixa o seu like. Na descrição, chave Pix, conta bancária, e eu convido você a ser um patrocinador do nosso canal, ajudar o nosso trabalho. As nossas lives são todos os sábados às 21 horas. Né? Vem pra cá. O nosso canal do Fagundes é o canal oficial agora das lives, então o link está na descrição para você se inscrever e participar das nossas lives lá todos os sábados. Seu comentário ganha voz na nossa live, 100% de interatividade. Lembrando também que na descrição você vai encontrar no último link o link de convite para o grupo no Telegram. Lá você tem todas as matérias em primeira mão. O jornalista e sociólogo Demétrio Magnólio publicou um artigo no jornal Folha de São Paulo em que chama o presidente Lula de fóssil. No texto, Magnoli comenta sobre a visita do petista à Argentina durante a sua participação na comunidade de estados latino-americanos e caribenhos. CELAC. Lá, um Lula fossilizado celebrou a democracia com uma face enquanto celebrava seus ditadores de estimação com a outra, escreveu o sociólogo no artigo divulgado na sexta-feira 27. Um Lula sempre igual a ele mesmo desperdiçou a oportunidade de levantar a voz por eleições livres. Pois é, foi falar em democracia em países que não há escolha livre. Deixa eu ver onde foi que eu parei. Cadê? Aqui. Por eleições livres na Venezuela, uma abertura política em Cuba e um fim da selvagem repressão do regime de Ortega na Nicarágua, continuou Magnoli. O jornalista da Folha relembrou que nos mandatos anteriores, o petista contribuiu para a preservação das ditaduras de esquerda na América Latina. Ainda no CELAC, Lula chamou a ditadura venezuelana de ingerência, não reconhecendo o regime autoritário que lá impera. Criticar ditaduras que ofendem os direitos humanos não é ingerência, mas dever, como, aliás, está escrito na Constituição brasileira, sustentou Magnoli. Bom, a Constituição, Magnoli, infelizmente, não serve para mais nada, né, com os atuais ministros e com o atual governo. Isso é fato, né? Por fim, o jornalista ainda comentou o fato de Lula chamar de golpe de Estado o impeachment da ex-presidente Dilma Rousseff. Nesta semana, o petista fez essas declarações na Argentina e no Uruguai em eventos oficiais. Em 2016, a deposição de Dilma foi aprovada pelo Senado e pelo Supremo Tribunal Federal, STF. E aí fica a pergunta, cadê o Supremo? Que estava sempre atrás de qualquer pensamento, não era nem fala, era pensamento de Bolsonaro. Lula chamou literalmente o Supremo de golpista. Cadê? Lula exime a si mesmo da exigência de respeitar as instituições, algo que parece valer apenas para os adversários, escreveu Magnoli. Lula acusa o STF de patrocinar um golpe ao avalizar o impeachment. Democracia? Instituições?
perdido nos labirintos do passado, o líder da esquerda brasileira não enxerga nessas palavras mais que artifícios retóricos oportunos. É exatamente o que eu falo. A palavra democracia, liberdade, essas palavras assim que eles usam, não tem mais o mesmo significado real. É só uma palavra para justificar os atos, para comprar, né, para enganar a mente da militância já com lavagem cerebral. Né? Bom, tá aí a matéria, né? Tá aí a matéria. Jornalista da Folha, gente. É um jornalista da Folha. Vamos aos comentários? Deixa eu atualizar aqui a página. Já vai ter comentários de domingo já, né? O pessoal já comentou aí, deixa eu ver. Deixa a gente abrir aqui. Jocinéia Loyola estava na nossa live ontem. Lembrando, gente, que a Jocinéia tem um canal também, Jocinéia Loyola, onde ela faz lives todos de segunda a sexta-feira, às 22 horas até às 22h30. Das 22 às 22h30. Ela comentou aqui: é para mostrar o que estão fazendo com o povo brasileiro. Risos, colocou ela aqui no vídeo. Site do PT. Também tu não perdoa nada, hein? Site do PT é hackeado e mostra a imagem de Kid Bengala. E ela disse ali que é pra mostrar o que estão fazendo com o povo, né? Kid Bengala, que ele, enfim, deixa pra lá. Fudendo o povo, meu Deus. Ai, Jesus amado. Não, gente, essa do Kid Bengala no site no site do PT é fogo. Vânia Souza comentou aqui: e o pior é que sabemos como funcionam as negociações de Lula. Ameaça sob ameaça. Isso quando ele não pode comprar, né? Isso quando ele não pode comprar. Ela comentou no vídeo: Marinho cresce e Lula entra em campo para negociar com senadores e evitar derrota de Pacheco. Estranhamente, o silêncio da mídia, né, em relação a essa interferência direta de Lula, né? Mas tudo bem. Quando era Bolsonaro, era interferência. Meu amigo, canal Paródia Gospel, gente. Show de bola, canal Paródia Gospel. Então, ó, você gosta aí de informação, com humor, de um jeito descontraído, bem legal? Bom, canal Paródia Gospel. Corre lá, se inscreve e não perca nada do que acontece no Brasil, com bom humor e, claro, com aquela seriedade das informações. Um abraço ao nosso amigo do canal Paródia Gospel. Tá aqui. Se inscreve lá, gente. Deixa eu ver aqui. Se eu não me engano, ele é um dos mais antigos no nosso canal aqui, gente. Mano, tamo junto! Comentou ele aqui, colocou uns emojizinhos aqui, sempre participando aqui do nosso comentário. Gente, eu gosto muito do canal Paródia Gospel. A minha cunhada gosta, assiste lá de vez em quando, ela tá comentando lá. Eu falo, é show, cara, é show. Site do PT hackeado. Site do PT é hackeado e mostra imagens de Kid Bengala. Eita, pega, menino. Eu que não quero estar na pele do pessoal do PT. Bom, gente, tá aí a matéria. Daqui a pouco, mais informações. Um abraço, fui!